anterior, vimos a definição de ciência e como ela é diferente da pseudociência. Mas para entendermos melhor como é feita a ciência, precisamos ter em mente que nem tudo pode ser testado cientificamente. Para usarmos o método científico, a nossa hipótese precisa ser testável, ou seja, ser capaz de ser testada. Isso significa que precisamos conseguir elaborar um experimento para verificar essa hipótese. Ela não pode, por exemplo, ser baseada em algo que só alguém viu uma única vez e não podemos mais repetir esse evento. Outra característica é que a hipótese também precisa ser falseável. Ela precisa conter uma informação que pode vir a ser falsa ou verdadeira. Assim, precisamos procurar pelo maior número de casos em que ela poderia ser considerada falsa, ou seja, procurar por evidências contrárias a ela. Se os testes não indicarem evidências contrárias, ela é considerada verdadeira. A hipótese que não foi provada falsa é uma hipótese corroborada. A hipótese que foi provada falsa é uma hipótese refutada. Vamos ver um exemplo bastante conhecido. Vamos considerar a hipótese de que existe um dragão na minha garagem. Bom, para verificar essa hipótese, você precisa pensar em que tipos de testes podemos fazer. Poderíamos testar simplesmente indo na minha garagem para ver o dragão, mas eu te falo que o dragão é invisível. Então poderíamos jogar farinha no chão para ver as pegadas dele, mas eu falo para você que ele está flutuando. Podemos usar um sensor infravermelho para detectar o fogo do dragão, mas o fogo desse dragão não tem calor. Então vamos tentar jogar tinta pelo ar para ver se cai no dragão para conseguirmos vê-lo pintado. Mas eu falo que o dragão é incorpóreo. E assim por diante, nenhum teste proposto por você parece ser aplicável para esse meu dragão. Não conseguiremos verificar a presença ou não de um dragão com essas características. Isso significa que não podemos testar a hipótese de sua existência. E se não podemos testar, não teremos um meio de achar evidências de que ela é falsa. Assim, ela não pode ser falseada. Uma hipótese que não pode ser testada ou falseada não tem valor científico. Você até poderia acreditar em mim e que o dragão está mesmo na minha garagem, mas o faria sem evidências. E se pensar bem, qual seria a diferença entre ter um dragão flutuante, invisível, sem calor e incorpóreo e não ter dragão nenhum na garagem? No entanto, algumas vezes não podemos aplicar a falseabilidade, por exemplo, em áreas de estudo que fazem pesquisas observacionais. Nessas áreas, não cabe a ideia da falseabilidade, pois não serão feitos testes para tentar falsear uma hipótese. Apesar disso, essas observações podem oferecer informações interessantes para áreas de pesquisas como a psicologia, ciências sociais e também para a medicina, onde existem questões éticas em relação à pesquisa com humanos. Os resultados dessas pesquisas observacionais podem muitas vezes ser mal interpretados, principalmente por causa da falta de controle das muitas variáveis presentes. Essas má interpretações podem criar correlações e até mesmo relações de causa e efeito onde não existem. E infelizmente, são elas que vemos com grande frequência sendo divulgadas na mídia. É preciso ressaltar que nem tudo precisa ser ciência. Temos as artes, religiões e tantas outras coisas que criamos e acreditamos. Mas se for levar o nome de ciência, então que seja feito de acordo com o método científico.